Olá, queridos. É muito comum a preocupação das pessoas com os pensamentos acelerados, o turbilhão de pensamentos que sempre vemos aqui na ansiedade, né? Isso é muito desassossegante, desconfortante. Eu sei que o sofrimento é grande em função desses pensamentos acelerados, esse turbilhão de pensamentos. Acontece que esse é um sintoma comum da ansiedade. Você não está enlouquecendo, fica tranquilo, né? Tranquila. Você não está tendo um surto psicótico, não é nenhum sintoma de esquizofrenia, como muitas pessoas pensam. Na verdade, isso acontece porque o sangue, ele é muito bombeado para a cabeça, e o sangue está com os hormônios de estresse, cortisol, adrenalina na corrente sanguínea, trazendo todas essas alterações na comunicação entre os neurônios. Os neurônios são muito sensíveis na comunicação. Então, consequentemente, você tem aí eles atuando de uma forma muito errática, equivocada e trazendo muita confusão mental. Consequentemente, os pensamentos são muito agressivos, intensos e negativos, porque a amígdala, que é o centro do medo, como eu sempre falo aqui, está muito ativada, muito excitada, trazendo pensamentos muito desconexos, sem sentido, e muitas vezes pensamentos intrusivos, negativos, perversos, né, sobre morte, assassinatos, sexualidade, muito enlouquecido. Então, ai, não é fácil, né? Mas essa pergunta aqui que foi colocada por um assinante do canal é: como eu faço para interromper os pensamentos acelerados? Eu tenho algumas questões que eu queria considerar nessa pergunta. Primeiro, interromper os pensamentos acelerados. Lembra que eu sempre falo aqui: quanto mais você faz força para não ter os pensamentos automáticos negativos, porque eles são automáticos e são negativos, né? Por que que eles são automáticos? Porque você realmente está com o metabolismo muito acelerado e a mente cria esses pensamentos automaticamente, sem que você queira. Então, quando você pergunta como faço para interromper esses pensamentos acelerados, na verdade, o que a gente precisa ter clareza é que tudo que você fizer para tentar interromper esse fluxo de pensamentos acelerados vai aumentar os pensamentos acelerados. Essa é uma pegadinha importante da gente entender. Quando você luta, eu quero ficar livre disso. É claro que todas as pessoas com ansiedade querem ficar livres disso, querem ficar livres dos sintomas da ansiedade, do turbilhão de pensamentos. É natural, é compreensível isso, porque ninguém quer ficar doente, ninguém quer ficar se sentindo mal. Acontece que no tratamento da ansiedade, para que você possa ter mais calma, mais relaxamento, quanto menos você lutar contra os pensamentos acelerados, quanto menos você ficar mais tenso, querendo ficar livre deles, querendo interromper os pensamentos acelerados ou querendo acalmar, diminuir os pensamentos automáticos rápidos, eles aumentam cada vez mais. Por isso que é muito importante entender essa estratégia do tratamento da ansiedade. É claro que a psicoterapia é a principal ferramenta, e aí eu sempre indico você entre em contato comigo aqui no Instagram, arroba Dr. Paulo Doutor Almeida. E também no e-mail que está aqui, contato, arroba paulodoutoralmeida.com.br, ou no meu WhatsApp, que no Instagram você tem o meu perfil lá, WhatsApp Business. Você pode mandar uma mensagem para mim para a gente agendar uma sessão online com uma hora de duração através de chamadas de vídeo no WhatsApp. Vai ser um prazer atender você. E na psicoterapia a gente vai entender as causas da sua ansiedade, vamos trabalhar esses pensamentos acelerados, vamos trabalhar várias técnicas da psicologia cognitiva comportamental, da psicologia positiva, da dialética comportamental, do mindfulness, para a gente poder trabalhar e trazer mais benefícios para você diminuir esse turbilhão de pensamentos. Mas a dica inicial é não lute contra, né? Apenas observe esses pensamentos acelerados, deixe eles acontecerem. Quanto mais você permitir que eles aconteçam sem censura, sem crítica, sem julgamento, você vai ficando mais tranquilo e eles vão diminuindo pouco a pouco. E também você pode cuidar ao longo do dia com algumas dicas que eu vou passar aqui para você ir se acalmando, porque o fundamental é se acalmar. Quanto mais você se acalma, melhor você fica. Por exemplo, ao acordar de manhã, antes de sair da cama, leve atenção para a respiração. Respire conscientemente 5 vezes. 1, 2, inspira 3, 4, inspira de novo 5, solta 6 e vai até 10, fazemos isso 5 vezes.
É muito bom você fazer isso durante vários momentos do dia. Também as meditações de 3 minutos que você tem aqui no canal, pratique-as em vários intervalos durante o dia para você acalmar a sua mente. Observe as mudanças na sua postura também. Conscientize aí no seu corpo, como que seu corpo e a sua mente se sentem quando você está deitado, quando você se senta, né? Fica em pé, começa a andar. Repare todas as vezes que você fizer alguma coisa na transição de uma postura para outra. E aí você vai mudar o foco dos pensamentos para o seu corpo. Se está tenso nos ombros, se você está sentado em pé, o que está acontecendo com você? Quanto mais você fizer isso, melhor, né? Sempre que você ouvir um telefone, um pássaro cantar, um trem passar, um riso, a buzina de um carro, o vento, o som de uma porta se fechando, use qualquer som como o sino da atenção plena. Realmente escute e esteja presente e desperto. Então, se ouvir uma música, alguém falando alto, uma buzina, opa, deixa eu ouvir, tá? Para você ficar no momento presente. É muito importante também, ao longo do dia, você reservar alguns momentos para levar a atenção para a respiração de novo, respirando mais uma vez 5 vezes. Sempre que você comer ou beber alguma coisa, pare um pouco e respire. Olhe para a comida, compreendo que ela estava ligada a alguma coisa que nutrir o crescimento dela. Você consegue ver a luz do sol, a chuva, a terra, o agricultor, o caminhoneiro na comida? Preste atenção enquanto comer, conscientemente consumindo esse alimento para a sua saúde física. Conscientize de estar vendo a comida, sentindo o cheiro da comida, saboreando a comida, mastigando e engolindo a comida. Então você vai treinar sempre para estar nesse momento presente, preparando o seu corpo. Ah, no momento presente, assim você vai diminuir o ritmo acelerado dos seus pensamentos. Observe seu corpo enquanto você anda ou fica em pé. Repare por alguns instantes a sua postura. Preste atenção no contato dos seus pés com o chão embaixo deles. Sinta o ar no seu rosto, nos braços, nas pernas enquanto você caminha. Você está apressado? Diminua o ritmo aí para você ficar mais tranquilo. Conscientize-se também do que você está ouvindo e falando. Você consegue ouvir sem concordar ou discordar, gostar ou não gostar, ou planejar o que vai dizer quando chegar a sua vez? Ao falar, você consegue apenas dizer o que precisa dizer sem exagerar ou atenuar os fatos? Você consegue notar como a sua mente e o seu corpo se sentem? Isso é muito importante, né? As pessoas estão aí sempre focadas no que o outro está falando, esperando a vez para falar e não ouvindo atentamente. Então, são alguns exercícios que vão ajudar você a ficar mais centrado no momento presente. Consequentemente, você vai ficar mais tranquilo e vai desacelerar os pensamentos. Mas lembra, não lute contra os pensamentos acelerados. Deixe eles acontecerem aqui e agora. Apenas observe, como se você estivesse no cinema, vendo você lá na tela e você também na plateia, observando os pensamentos. Quanto mais você observar sem censura, sem crítica, sem julgamento, inspirando tranquilo, você vai desacelerando pouco a pouco. É devagar, não é no rápido. Não luta rápido, vai devagar que você vai alcançar. Combinado? Se você gostou desse vídeo, dê um joinha, comenta, compartilha, clica no sininho para receber as notificações. Eu posto vídeo todos os dias às 20 horas e as lives acontecem segundas, quartas e sextas às 19h30. E se você ainda não assinou o canal, também assina aqui, dê um joinha, compartilha no grupo de amigos, WhatsApp, para que a gente possa aumentar essa corrente do bem, onde uns apoiam os outros. Um grande beijo e até o próximo vídeo.